Oi, queridos alunos, chegamos na questão número 72, concurso dos Correios Atendentes Comercial CESP 2011. O trajeto de 5 quilômetros percorrido por um carteiro é formado por dois trechos. Sabe-se que os comprimentos desses trechos em metros são números diretamente proporcionais a 2 e a 3. Nesse caso, a diferença em metros entre os comprimentos do maior trecho e do menor trecho é. Solução. Solução. O trajeto de 5 quilômetros percorrido por um carteiro foi dividido em dois trechos. Então, vou chamar um trecho de X. E o outro trecho eu chamo de Y. X e Y são os dois trechos. Como no total percorreram 5 quilômetros, nós sabemos que X mais Y terá que ser igual aos 5 quilômetros. Primeira equação. Mas ele disse que esse trecho X e esse trecho Y, esses trechos, eles são diretamente. São diretamente proporcionais. Diretamente proporcionais. Diretamente proporcionais, como diz o enunciado, aos números 2 e 3. Então, x é diretamente proporcional a 2 e y diretamente proporcional a 3. Repare que, como 3 é maior do que 2, o valor de y, o trecho y, será maior que o trecho x. Nesse caso, a diferença em metros, quero saber a diferença em metros, entre o comprimento do maior trecho e do menor trecho é? Vamos ver. Nós aprendemos no nosso curso de teoria, ou curso de matemática para FCC, ou curso completo de matemática, que duas grandezas são diretamente proporcionais se a razão entre os valores é constante. Isso quer dizer então que a razão entre x e 2, a razão x está para 2, é constante. Ela é igual à razão entre y e 3. É igual à razão entre y e está para 3. Diretamente proporcionais a razões constantes. Mas eu posso usar então a regra lá do curso que diz o seguinte: quando eu tenho uma proporção, eu posso somar os antecedentes x mais y. E somos consequentes, 2 mais 3, que essa igualdade mantém. Mas continuando, você sabe que x mais y é igual a 5. E embaixo, 2 mais 3 também é igual a 5. E 5 dividido por 5 é igual a 1. Essa é a nossa constante de proporcionalidade. Para achar o x, olhe para cá. X sobre 2, x sobre 2 é igual a 1. Ora, se x sobre 2 é igual a 1, isto implica que o x é igual a 2 está dividindo, vai para lá multiplicando, 2 vezes 1. O x é igual a 2 vezes 1, x igual a 2. O trecho x mede 2 quilômetros. E para achar o y, basta olhar para cá, ó. Y sobre 3 também é igual a 1. Você tem que y sobre 3 também é igual a 1. Isso implica que o y é igual a 3 está dividindo, vai para lá multiplicando. 3 vezes 1, 3. O y é igual a 3 quilômetros.
O trecho X vale 2 km e Y vale 3 km. Ele perguntou a diferença em metros. A diferença em metros entre os comprimentos do maior trecho e do menor trecho. A diferença entre o maior e o menor, o Y maior. Ele quer saber o valor de Y menos X. Ora, o Y mede 3 km. Menos o x que é 2 km. 3 km menos 2 km é igual a 1 km. Essa é a diferença. Mas ele perguntou a diferença em metros. 1 km equivale a quantos metros? 1 km equivale a 1.000 metros. Então a diferença é igual a 1.000 metros. 1.000 metros. E 1.000 metros nós encontramos na alternativa com a letra B de bola. Resposta: letra B de bola. Na questão número 72, letra B de bola. Espero que você tenha acompanhado. Vamos ficando por aqui. Uma boa sorte e bons estudos. E até a próxima questão. Obrigado, até lá. Não vai me dizer, filha da puta.